Você já se perguntou como uma simples oração pode transformar sua vida e manifestar seus desejos mais profundos? No vídeo de hoje, vamos explorar o poder da oração como um caminho de transformação e manifestação. Descubra como alinhar suas intenções com o universo e criar a realidade que você sempre sonhou. Prepare-se para uma jornada de autoconhecimento e conexão espiritual que vai mudar a sua perspectiva sobre a vida. Não perca essa oportunidade de aprender técnicas poderosas para atrair abundância, prosperidade e felicidade. Assista até o final e transforme sua vida agora mesmo. Mas antes, queremos te pedir um favor. Se você gosta dos nossos vídeos, deixe o seu like e o seu comentário. E se estiver nos conhecendo agora e gostar do vídeo, se inscreva no nosso canal. Isso vai nos ajudar muito a continuar produzindo conteúdos de qualidade para você. A cada vez que você clicar no botão de gostar do YouTube, ele entende que você gostou e distribui ele a mais 5 ou 10 pessoas. E só assim a nossa mensagem chegará a mais interessados neste tipo de conteúdo. A oração como caminho de transformação e manifestação, conectando-se com o universo para criar a realidade que você deseja. Em um mundo onde os desafios parecem intransponíveis e os sonhos muitas vezes distantes, muitas pessoas encontram na oração um canal de esperança e conexão com algo maior. A oração, porém, é frequentemente mal compreendida. Alguns a enxergam como um pedido, uma súplica carregada de desespero. Outros, entretanto, reconhecem nela um poder imenso de manifestação, ou um meio de alinhar intenções com o universo e atrair para si aquilo que desejam. Imagine alguém em um momento de angústia com o coração pesado, ajoelhado e suplicando aos céus: "Por favor, me ajude a encontrar um novo emprego." Essa oração, embora sincera, carrega uma vibração de escassez e desespero. É como se, ao pedir, a pessoa afirmasse que não se sente digna de receber aquilo que deseja. Um pensamento que, por fim, pode minar o poder de sua própria oração. O universo, na sua essência, responde à energia que projetamos. E se essa energia é de falta ou carência, será isso que vamos atrair. Mas a oração pode ser uma experiência poderosa e transformadora quando abordada de uma maneira diferente. Ela pode se tornar uma ferramenta de manifestação, uma expressão de clareza e confiança, um diálogo profundo com o universo em que, em vez de pedir, afirmamos e manifestamos nossa intenção. Esse processo exige, no entanto, algumas práticas específicas e mudanças internas, e cada uma delas fortalece a nossa capacidade de cocriar com o universo. A importância da clareza de intenções. O primeiro passo para uma oração e manifestação eficaz é ter clareza de intenções. Muitas vezes, nos perdemos em desejos vagos como "quero ser feliz" ou "quero ser próspera". Mas o que significa realmente ser feliz? Que tipo de prosperidade buscamos? Ser claro sobre o que desejamos nos permite direcionar a energia que emanamos de forma precisa e autêntica. Um exercício prático é listar seus desejos e especificar cada um deles com o máximo de detalhes. Por exemplo, ao invés de dizer "quero um relacionamento", que tal escrever "quero um relacionamento amoroso, saudável, com alguém que compartilhe meus valores e paixões"? Quanto mais específica for a sua intenção, mais fácil será para o universo compreender e responder. Visualização. Sinta a emoção da conquista antes mesmo que ela aconteça. Visualizar seus sonhos como se já fosse a realidade é uma das práticas mais poderosas para manifestar seus desejos. A visualização não se resume a imaginar. É preciso sentir e experimentar a emoção da conquista como se ela já fosse sua. Em cada oração, feche seus olhos e visualize seus objetivos realizados. Imagine as cores, as sensações, o sorriso no seu rosto e a paz no seu coração. Ao sentir essa vibração, seu corpo responde como se já estivesse experimentando essa realidade. Isso envia uma mensagem clara e poderosa ao universo: eu estou pronta para receber. Essa prática fortalece não só a sua confiança em si mesma, mas também a conexão espiritual com as forças do universo que agem para tornar o seu desejo realidade. O poder das afirmações, moldando a mente para o sucesso. As afirmações são declarações positivas que reprogramam nossas crenças, substituindo pensamentos de limitação por ideias de abundância e autovalorização. Cada vez que dizemos algo como "eu sou próspera" ou "eu sou digna de amor e felicidade",
nossa mente passa a acreditar nisso, e o universo responde a essa energia. Um exercício simples, mas poderoso, é se olhar no espelho diariamente e afirmar: eu atraio abundância, eu atraio saúde e felicidade para a minha vida. Com o tempo, essas afirmações se tornam mais que simples frases. Elas se transformam em uma nova crença, criando assim uma base sólida para que seus desejos se tornem realidade. A gratidão, a chave para atrair mais bênçãos. A gratidão é uma prática essencial no caminho da manifestação. Agradeça não apenas pelas grandes conquistas, mas agradeça principalmente pelas pequenas bênçãos que você está recebendo no dia a dia. Isso vai permitir uma vibração positiva que vai atrair ainda mais abundância para a sua vida. Começar o dia com uma simples frase de agradecimento como "Obrigado, Universo, por mais um dia cheio de oportunidades" é um ato que muda a nossa mentalidade e abre portas para novas bênçãos. A prática da gratidão nos faz perceber que a vida já é abundante, e essa percepção vai atrair ainda mais prosperidade e felicidade. A necessidade de soltar e confiar. Após expressar nossas intenções e orações, existe um passo fundamental, mas muitas vezes esquecido, que é o de soltar o controle. Se você ficar obcecada com o resultado e com o quando algo acontecerá, vai gerar em você uma ansiedade que pode bloquear o fluxo da manifestação. Soltar o controle é um ato de fé e confiança no universo. Pense na oração como plantar uma semente. Não vemos a planta crescer de imediato, mas confiamos que com o tempo e o cuidado certo ela florescerá. Quando nos desapegamos do resultado e nos concentramos em viver o presente, abrimos espaço para que o universo trabalhe ao nosso favor e traga o que é melhor para nós no momento perfeito. A ação concreta, colocando a manifestação em movimento. Apesar da importância da oração, da visualização e da gratidão, a manifestação também requer ação concreta. Orar e visualizar são passos poderosos, mas sem a ação, os desejos ficam apenas no plano das ideias. Imagine que você ora por um novo emprego. Você visualiza a oportunidade ideal e sente a gratidão por ela. Porém, para que essa manifestação se concretize, é necessário enviar alguns currículos, fazer algum networking e se também se preparar para entrevistas que virão. A ação é a ponte entre a intenção e a realização, e agindo assim, você estará enviando uma mensagem clara ao universo de que está realmente comprometida com seus desejos. O papel da fé na caminhada e na ação. A ação que realizamos deve ser guiada pela fé. Mesmo quando encontramos obstáculos, a fé nos lembra de que cada pequeno passo é parte do processo de manifestação. A cada movimento reafirmamos nosso compromisso com o que desejamos e mantemos a crença de que o universo está ajustando tudo para o nosso bem. Quando agimos com fé, aceitamos os desafios como parte da jornada e continuamos firmes, seguros de que nosso objetivo está mais próximo a cada dia. Surpresas do universo, abraçando o inesperado. O universo tem uma maneira mágica de surpreender. Muitas vezes, as melhores manifestações aparecem quando estamos relaxados e desapegados do resultado. Imagine alguém que, após um longo período de busca, decide fazer uma pausa e aproveitar o momento presente. E nesse intervalo, uma oportunidade surge de forma inesperada, quase como um presente. Essa é a magia do universo. Quando estamos em paz e confiantes, permitimos que as bênçãos cheguem de maneira natural e harmoniosa. A jornada da oração e da manifestação como transformação pessoal. A oração e a manifestação são uma jornada contínua de autoconhecimento e conexão com o universo. Cada oração, cada intenção e cada ato de gratidão é uma oportunidade de crescimento pessoal. A transformação acontece dentro de nós, mesmo antes que o resultado apareça no exterior. À medida que praticamos a oração e ajustamos nossa mentalidade, começamos a reconhecer que a verdadeira mudança começa no nosso interior. Tornamo-nos mais fortes, confiantes e conectados ao poder criativo que existe em nós. Convite à prática diária. Que tal transformar essa jornada em um hábito diário? A cada dia reserve alguns minutos para expressar gratidão, afirmar suas intenções e visualizar o que deseja. Comece com uma oração de confiança, um pedido ao universo,
mas também faça com que isso seja uma declaração de fé. Esse pequeno ato, repetido diariamente, cria uma base sólida de energia positiva e atrai o que você deseja de maneira gradual e poderosa. Ao se comprometer com essa prática, você está pouco a pouco moldando sua realidade com clareza, intenção e propósito. Somos co-criadores do nosso destino. Em cada oração sincera, em cada desejo expresso com fé, somos lembrados de que temos o poder de co-criar nosso destino. Quando tomamos consciência desse poder, passamos a viver com um senso renovado de propósito e responsabilidade. A oração e a manifestação tornam-se mais do que ferramentas espirituais, tornam-se uma jornada para despertar nosso próprio potencial e também a nossa capacidade de transformar a realidade. Quando você se conecta com o universo e confia no processo, passa a ver a vida com um olhar de gratidão, de alegria e de confiança. E assim, a oração se torna mais do que um pedido. Ela é uma expressão de quem você é e de quem deseja se tornar. O poder para manifestar uma vida abundante e cheia de realizações já existe dentro de você e está só esperando para ser despertado. Abrace o poder da oração. Conecte-se com a energia ao seu redor e observe como sua realidade se transforma. Porque no final, quando oramos com amor, gratidão e clareza, nos tornamos ímãs para tudo o que é bom e belo. Esse é o seu poder. Essa é a sua oportunidade de viver a vida que sempre sonhou. Que esse seja o início de uma nova fase repleta de bênçãos e realizações. Obrigado por nos acompanhar até aqui. E se você gostou do vídeo, ajude o canal a crescer. Você pode compartilhar em suas redes sociais ou o simples ato de clicar em gostei já nos ajudará muito. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal caso ainda não esteja inscrito. Lembre-se também de ativar o sininho para ser notificado quando lançarmos novos vídeos. Se possível, nos permita saber a sua opinião sobre este vídeo deixando um comentário, crítica ou sugestão. Isso será sempre muito bem-vindo. Receba minha gratidão!